E em Timon, uma casa tem chamado a atenção de moradores de um bairro inteiro. Eles dizem acontecer fatos estranhos no local, digamos até assustadores. Moradores não aceitam a entrada da equipe de reportagem, nem gravam entrevista, mas garantem, a vida na casa não é mais a mesma. Dizem que objetos se quebram sem que ninguém toque neles. Já teriam ouvido até vozes e risadas estranhas.